90 anos. Tenho 91. 91, é? Para aí, o senhor não sabe bem, é? É natural de que freguesia? Sou do Pico. Do Pico, é, o homem de que zona do Pico? Da Calheta do Mesquim. Oh, já está aqui na ilha há muito tempo. Já estou aqui há anos. Há anos, é? O que é que o senhor fazia? Eu, no Pico. Não, aqui na ilha ou no Pico? Eu aqui na ilha, trabalhava de treino. Ah, em, oh, na, nas obras, nas tem obras? No alto também. Ah, e morava em que freguesia aqui na ilha? Tinha uma casa aqui mais assim. Aqui em Santa Luzia, não? No Pisão. No Pisão? Opa, já está reformado, claro. Com 90 anos já não se faz muita coisa. Comer e beber. É um tintinho de vez em quando. Ainda bebe, não é? E um cafezinho? Não. O senhor aqui é viúvo, é? Cá viúvo nada, casado. É, a sua esposa ainda vive? É. Os dois com 90 anos, não? É. A sua esposa também tem 90? Não. Epa, isso é uma... Como é que se chega aos 90 anos dessa maneira? Estou aqui. Epa, um bocadinho de verniz marítimo, não é? Tinta daquela tinta tapa-pós e a coisa vai andando. Como é que o senhor se chama? Irmelindo. Irmelindo? E o último nome? Machado. Machado, opa, muito bom. No Pico era também pedreiro? No Pico também era pedreiro? Pico tinha lavoura. Hã? Com vacas, não era? Tinha vacas. Não há lavoura sem vacas, não. Não, só com vacas. E como é que vem um lavrador para aqui para ser pedreiro? É bem parecido, não é? Foi assim. Foi o que se arranjou? Vim para aqui com as raparigas a estudar. Ah! Quantas filhas tu tens? Três. Não havia televisão na altura, não era? Tinha que se fazer alguma coisa, Sr. Irmelindo. Muito bem. Está bom. Sim, senhor. O senhor tem ainda famílias no Pico ou já não tem? Tem já. Quem é que tem? Irmãos, não? Irmãos, tenho sobrinhos, tenho cunhados, tenho lá. De vez em quando ainda vai lá ou já não vai? Vou lá também. Tenho lá uma casa. Opa! Tenho uma adega. Opa, isso é o principal, homem. Tem faz vinho lá para se moer. Ah, o senhor faz vinho lá? Oh. Opa! Vale a pena o vinho que o senhor faz, ou... Oh. É? Pronto. Um abraço para si, obrigado, obrigado. Está aqui o senhor Veríssimo, que a gente também já conversou com ele. O senhor anda aqui agora... Eu tenho as baixas da gama para sair para o Ah, é? Também é bom.